Sabe, a gente assiste um filme aqui mesmo. É muito mais confortável, Valkyrie. Desculpa, Valkyrie, eu tenho que desligar. Desculpa. Desliga essa bosta! Dá pra te levantar do sofá, Michel? Desculpa, cara, eu não tô conseguindo pensar direito. Cara, tu não sabe a minha situação, eu preciso conversar contigo. Essa música tá muito alto, porra! Assim não dá! Michel, parece que tu passou a semana inteira sem dormir, cara. Senta aí e relaxa um pouco, Michel. Quer uma água? Tá, traz um copo d'água. Que merda é essa? Vamos sair daqui. Meu espelho. Cara, olha pra mim! Ei! Tu acha que eu tô de sacanagem contigo? Será que tu não percebeu quanto meu estado emocional é crítico, porra? Tá. Eu pensei que fosse seguro, mas não é, cara! Vamos sair daqui, cara! Calma! Porra! Cara, eu preciso te contar umas coisas. Agora não vai dar. Eu tenho que encontrar a Valkyrie no cinema. Que? Tua mulher? Tá brincando. Eu venho sonhando com uma imagem que eu nunca entendi. Ela aparecia uma ou outra vez, subitamente, sem qualquer relação com qualquer coisa. Por um segundo, por um centésimo de segundo que fosse, todo o resto deixava de existir. Só havia essa imagem. Cada vez que acontece, a intensidade do meu pavor é idêntica, indescritível, nasce de dentro, do mais íntimo, me espreme contra uma verdade absoluta, Todo mundo tem pesadelo, Michel. Nesses momentos, o sonho não existe mais, a realidade não existe mais, é outra coisa. Matraca. É um pedaço de tempo ínfimo e eterno. Dá pra parar com a pseudo-filosofia barata? Se tu puder ficar vendo teu filme sentadinha e caladinha aí, eu agradeço. Isso aqui é papo sério. Tô tentando mesmo ver o filme. Que saco. Pra variar, tu não consegue. Cara. Calma, olha, gente, vocês podem parar. Tá sussurrando um assunto cuja profundidade tu nunca entendeu. Não posso ter mais aí tu começou a gritar, reclamar, que é só o que tu sabe fazer. Mal. Não quer ver filme merda nenhum. Basta. Fica aí se tu quiser, Luiz. Valkyria. Luiz, onde é que tu vai, cara? Vai me deixar aqui sozinho, pô. Só pode estar brincando. Cara, eu preciso te contar tudo, tu precisa entender. Luiz, espera. Me encontra no bar depois, Michel. Luiz, espera! Espera, porra! Cuidado, madame.
mas por fora e por baixo cá na terra, porque tendes medo, sim, porque tendes medo. Só de uma mente livre, isto é, sem medo, pode criar alguma coisa. Seja o que Deus quiser. Este é o meu ideograma. Fole. Cala a boca e me tira daqui. All right, man. Porra! O que que foi? Oh, Jesus. Cara, tu não tem ideia. É difícil saber como começar.
Complicado bastante falar sobre a vida. Imagine a angústia suprema da alma humana. Ah, acabou a naftalina. Eu preciso fumar. Ah, mas não seja por isso. Eu sempre gostei das coisas que tu escreves, sabe? E sério mesmo, além do mais, eu devo ter uma ponta aqui em algum lugar. Deixa eu ver se... Seu filho da puta! Seu merda, caralho, quer matar a gente? Eu adoro de quinta, tu não vale nada, cara. Vou te matar, seu filho da puta! Vou te matar, seu merda! Cara, como é que tu faz isso? A gente quase deu de frente naquela Kombi. Tá louco? Tu deve tá querendo é matar a gente. Ah. Para esse carro. Tu tá num estado, hein? Para esse carro. Agora! Tudo bem. Quer parar, a gente para, né? Tu, hein? Ah, mas é bom mesmo parar um pouco. Sentir esse aroma. Esse cheirinho gostoso. Sendo perseguido por uma força irresistível. Diante dela, o medo se descontrola em minha mente. Até atingir todos os meus sentidos. A ponto de desencadear uma reação violenta e total de dor. Então o medo. O vazio. Foley, é das minhas vísceras que eu tô falando, entendeu? Da minha morte! Caralho, seu imbecil! Eu tenho que ficar sozinho agora, porra! Vai se fuder mesmo. Cara, te encontrar agora foi minha última esperança. Agora realmente eu não tenho mais tempo. Eu preciso da tua ajuda pra que isso acabe. Tô chegando no fim. Já tentou escutar as coisas que tu fala? Eu sei que tu tá incomodado comigo. Eu não sei o porquê. Mas a gente não tem tempo pra resolver isso agora, cara. Sempre a mesma baboseira. Sempre a mesma ladainha. Só quer chamar atenção. Fala assim, cara, Michel. Isso. Eu queria sempre teve razão. O dia inteiro se enchendo de porcaria. Sempre. Aquela vadia, tua mulher tá botando minhoca na tua cabeça, não é? Não fala assim da Valquíria, seu puto. Me solta! Não me abandona! Luiz! Não faz isso, cara! Não me deixa aqui sozinho, eu não posso ficar sozinho, porra! Caralho, seu filho da puta! Eu vou morrer! Fudeu.
Mas que mau gosto, convenhamos. Um pouco de bucolismo é uma solução muito fácil. Filmezinho vagabundo. Tá, e aí? Não vai acabar? Hein?